bloqueio aí. Eu acredito, pelo que eu sei, pelo que eu entendo, é que realmente não pode. Essa ajuda federal não pode vir para pagar conta de servidor. Essa questão dos salários, isso é um problema do governador. E vai ser o governador que vai ter que resolver ou não. Pelo jeito de Fátima Bezerra, ela está no ou não. Por quê? Porque até agora, em momento algum, ela tomou nenhuma posição. Ela fica o tempo todo na expectativa de um aumento de receita. Esse aumento de receita, Silvio, se aumentar 10% da receita do estado do Rio Grande do Norte, nosso déficit cai de 1 bilhão e 800 milhões para 1 bilhão. Se aumentar 10%, sabe quanto é que essa receita do Rio Grande do Norte vai aumentar 10%? Nunca. Porque o PIB vai crescer menos de 2% esse ano, 2019. No próximo ano, cresce mais 3% ou 4%. Se você brincasse, nesses próximos 4 anos, a receita do Rio Grande do Norte vai aumentar 15%, 20% no máximo, no último ano, se você for... Então, assim, esse aumento de receita não adianta procurar. E o pior, o crescimento orgânico da folha de pagamento é de 1 milhão de reais por dia, independente seja dia útil ou dia normal, 1 milhão de reais por dia. Quando o Robson saiu do governo, ele falava em torno de 445 milhões, 450 milhões a folha. A folha de janeiro, pelo balancete que Fátima Bezerra apresentou, a secretária Virgínia Ferreira apresentou, foi de 480 milhões, 30 milhões a mais. Foi alguma coisa de Fátima Bezerra? Não, foi a realidade das contas do nosso estado.